Pessoal, o Casey, que é um dos vloggers mais conhecidos da atualidade e que tem milhões de seguidores, no auge da sua carreira hoje, ele simplesmente decidiu parar a produção do seu vlog para dedicar-se a outros projetos. Ele esteve aqui no Brasil e quando ele esteve aqui no Brasil, ele fez uma palestra e nessa palestra ele falou algumas coisas muito interessantes. Ele falou como é que foi a produção dos vlogs, os principais vlogs que ele teve, o convite que ele recebeu de empresas como Nike para produzir ali um conteúdo específico. E também ele deixou um excelente aprendizado sobre empreendedorismo que eu quero compartilhar com você agora. Definition of success. Definition of success. I think success is defined by how much or how little time you spend doing what you hate. Not what you love, but how much of your time, your like precious, precious, fleeting time on this earth, do you spend doing shit that you hate? And that definition comes from like, I was a dishwasher when my son was born. I used to scrub pots in a seafood restaurant. Can you imagine how bad you'd smell? And I hated every fucking second of it. And I spent 40 hours, 50 hours of my week, of my time doing that. And I didn't consider myself successful then because I was spending much of my own time doing something that I hated. And right now, besides like paying taxes and you know, a few other really like changing diapers, I spend very little time doing things that I hate. And the majority of my life is doing things that I love. And that's what I pursue. Essas palavras do Casey deixam um aprendizado bem interessante para nós empreendedores. Muitas vezes nós somos obrigados, porque dentro da nossa atividade empreendedora, nós não fazemos somente aquilo que nós amamos. Nós somos obrigados a fazer aquilo que nós não gostamos. Agora, a questão é, quanto tempo nós estamos investindo ou gastando em prol daquilo que nós não gostamos de fazer? Então isso é uma coisa que eu gostaria que você refletisse um pouco. Dentro das suas atividades, quanto mais tempo você dedicar naquilo que você não gosta, tanto mais difícil será você ter prazer na sua atividade empreendedora. E acho que nós podemos pegar aquilo que realmente nós não somos bons, nós não temos aptidão, que nós realmente não gostamos de fazer e dedicar isso para outras pessoas que podem fazer isso muito melhor do que nós, que inclusive gostam de fazer aquilo. Por exemplo, talvez você não goste de lidar com as finanças da sua empresa, mas você precisa trabalhar com as finanças porque ela é essencial para o seu negócio. Agora, será que você não pode, por exemplo, deixar isso nas mãos de alguém que realmente goste, que alguém que realmente possa te dar ali melhores resultados e você administrar somente isso de forma que você não fique diretamente envolvido, porém você tenha o controle necessário? Então, isso, depois que eu assisti essa palestra, eu revi algumas coisas dentro aqui da minha empresa e eu posso garantir para você que eu fiz algumas mudanças que ajudaram a ter mais satisfação. Uma das coisas que eu amo mesmo é isso que eu estou fazendo agora. É conversar com você, é levar ali uma dica, uma orientação, algo que tenha ajudado as pessoas, novos empreendedores, a terem mais sucesso. Então, espero que você tenha tirado proveito desse conceito do Casey aqui e dizer para você que se você gostou desse vídeo, que você possa compartilhar e se você não curtiu ainda a minha página, o meu canal, que você possa então curtir o meu canal, que é muito importante para o crescimento dele, tá bom? Grande abraço e até a próxima.